dia, gente. Nós fomos convidados para a inauguração da loja da Le Creuset e nós chegamos primeiro do que as outras pessoas para poder fazer o filme e mostrar para vocês. Eu tenho certeza que vocês vão amar, porque a loja está uma gracinha. Está linda. E eu vou mostrar cada peça para vocês com o preço. Mas antes de começar a mostrar, gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez, que venham fazer parte da nossa família. Vocês serão muito bem-vindos. E nós temos diversos tipos de vídeo. Vocês que são veteranos, sintam-se muito abraçados, muito agradecidos por todos nós, por tudo que vocês têm feito por nós, pelas orações, principalmente. E vocês que são novatos, sejam muito bem-vindos, sintam-se abraçados e queridos por todos nós. Vamos começar, que eu estou super ansiosa. Vamos lá. Olá! Bom dia! Tudo bem? Aonde nós estamos? Nós estamos no dia da abertura da loja da Le Creuset, aqui na Holanda. É a primeira loja física aqui na Holanda. E eu fiquei muito feliz com o convite e por estar participando de tudo isso. Fomos os primeiros a chegar, portanto não havia ninguém. E a senhora, muito gentil, tirou o som. Mas havia o som do shopping. Portanto, não deu para aproveitar a gravação original, que estava muito boa. Mas, ok, eu vou tentar falar o máximo para vocês. Como a loja ainda estava abrindo, a loja ainda não havia sido aberta, não havia ainda os preços nas peças. Existiam algumas placas e aonde tem as placas eu filmei, tá? Mas também essa não foi a última vez que eu fui à loja. Com certeza, a próxima vez que eu for, vocês verão os preços. Mas a mesa estava belíssima. Essa mesa posta, eu simplesmente me apaixonei por ela. E essa ideia de fazer um arranjo dentro de uma panela... Só um spoiler, eu vou copiar na collab de sexta-feira. Vou tentar fazer parecido, porque mais lindo eu acho impossível, que eu achei muito charmoso esse arranjo. Aqui tem algumas cores da Le Creuset. Busquei os preços, não achei, mas logo à frente tem uma placa dizendo alguns preços e eu vou ler essa placa para vocês. Tá? Se eu não conseguir ler enquanto eu tô gravando, pelo menos eu vou mostrar. Mas é porque a minha vista não... Sabe? Os numerozinhos ficam muito pequenos pra mim. Mas eu amei. Olha este amarelo que eu sou simplesmente fascinada por ele. Amo, amo. E essa cor nova que chegou, que eu vou mostrar... Ah, tá aqui a placa. Deixa eu ver se eu consigo ler. O prato do café da manhã, de 22 centímetros, estava por 22 euros. A partir daí, eu já não consigo mais ler. Aí tem o bol de 16 centímetros, por 19 euros. O prato fundo de 22 centímetros por 24 euros. O prato principal de 27 centímetros por 24 euros. O bolzinho de snack de 12 centímetros por 15 euros. E o bol para uma salada, não deu para eu ver o preço. Esse amarelo, eu sou apaixonada. Eu tenho os pratos dele. Mas, para falar a verdade, eu gostaria de ter a coleção toda. Não é da minha pessoa investir em todas as cores que eu gosto da Le Creuset. Mas eu sempre gosto de ter algumas peças das cores que eu gosto. E que os preços estejam bons, né? É porque também comprar, porque gosta. E o preço não combinar também não, né? Não funciona muito bem. Olha essa daqui como tá linda, esse verde. Eu acho que é aquele prato verde que eu comprei, o bambu. Eu não sei muito as cores, os nomes das cores da Le Creuset,
Sei que é azul, verde, verde mais escuro, verde mais claro, mas eu não sou muito de gravar. As minhas primeiras louças, eu gostaria que fossem todas dessa cor. Tanto é que a minha primeira panela é dessa cor. Depois surgiu essa cor. Aí, gente, teve que mudar, né? Porque é inacreditável esse azul, como ele é lindo, como ele é belo. Aqui, se eu não me engano, Tânia que me corrija, mas eu acho que esse aqui é merengue. Achei muito parecido. Havia algumas cores de merengue, algumas cores. Havia alguns itens de merengue. E tem o preto, mas é engraçado. Eu gosto do preto, mas eu gosto mais do preto fosco. Tem esse cinza, eu gosto sim. Não sei, você sabe que cinza é uma cor que me deixa em dúvida se eu gosto ou se eu não gosto? Às vezes eu gosto muito, às vezes eu não gosto tanto assim. Tem essas formas para Muffin and Cupcake. Tá aqui escrito. Yeah, mas como sempre, sem o preço. Logo eu vou filmar a senhora ainda colocando as coisas nas prateleiras. Para você ter uma ideia de como a gente chegou cedo. E as formas de brownie e essa forma de bolo. Depois eu me arrependi de não ter trazido a forma de bolo. Sempre eu digo que vou comprar e eu nunca compro. É impressionante. Não, eu vou levar. Depois eu levo. Sabe aquela história? Eu vou na volta eu pego e você nunca pega, sabe? Eu amo essas colheres da Le Creuset. Amo. Gleison, ele conseguiu quebrar o pau desta panela cozinhando. Olha a senhora colocando as coisas ainda nas prateleiras. Sabe? É só caixa, ela tirando coisas da caixa. E a loja estava aberta para mim, Gleison. É pena que o som do shopping é muito alto, gente. Muito alto. Não deu para salvar a gravação. Sabe, por causa dos direitos autorais. Essa cor que eu falo pra você, que eu acho lindo, parece um vinho, sabe? Um vinho fechado. Nossa, eu fiquei simplesmente apaixonada por ele. Muito, muito apaixonada. Deixa eu ver o que nós temos aqui. Aqui nós temos xícaras e xicrões de diversas cores. Esse modelo de panela, que eles chamam mais vintage, eu não gosto muito. É, sempre tem promoção no outlet e eu nunca compro. Não sei. Eu olho e não sinto a Le Creuset nela. É estranho isso. Amei essas formas. Sabe? Eu gostaria de ter uma de cada cor para colocar exatamente assim na minha cozinha. Mas eu só tenho uma. E faz tempo que eu comprei a minha, sabe? Amei todas essas chaleiras. Eu gostaria de ter uma dessa na cor chambré, porque a única coisa chambré que eu comprei foi as xícaras, mas eu gostaria muito de ter uma chaleira em chambré. Essa forma eu amei. Amei, amei. Ganhei uma de presente, mas não nessa cor. Eu poderia ter escolhido essa cor, mas eu escolhi a cor vinho. Porque aquela cor vinho, ela me fascina. Engraçado, né? Ela veio, acho que ela veio pra ficar. Ó, Gleusa dando tchau pra vocês. E feliz por estar na loja. Porque eu sempre perguntava pra mim, eu digo, nossa, não tem uma loja da Le Creuset na Holanda? Impossível isso acontecer, sabe? Existe, assim, lojas de departamentos que eu já filmei para vocês com Le Creuset, que vendem Le Creuset. Mas a loja física da Le Creuset, não. Havia antes da pandemia em Maastricht. Mas aí, com a pandemia, a loja fechou. Eu espero que essa dure para sempre. Porque é muito gostoso passear. Olha! Que linda, gente, para servir um peixe. Sabe? E tava super barato. 129 euros. Achei muito. Eu pedi uma pra mim, azul. Tô esperando que chegue. Achei muito,
Muito, muito linda. Essa cor pêssego, Gleuço ficou desesperada, queria, porque queria que eu trouxesse algumas peças de pêssego. Eu digo, não, Gleuço, não. Agora não, depois, né? Vamos pelo menos aproveitar o que a gente comprou recentemente e o que nós ganhamos. Esses puxadores, é óbvio que esse azul veio aqui para casa, gente. Eu não tinha como deixar este azul na loja. Ele veio aqui para casa. Falta comprar o parafuso porque aonde eu quero colocar não deu. Porque eu quero colocar na minha chaleira azul, sabe? Eu quero que o puxador fique azul também. E o Gleuço não para de perguntar sobre as peças pêssego. Eu já tava nervosa. Eu digo, gente, eu não acredito que ele vai levar panela pêssego lá para casa. E ele cismou porque queria uma panela pêssego. Eu digo, não, lá em casa não tem necessidade de panela mais. Pelo amor de Deus, nós já temos 9 panelas. Não faz sentido. Olha a cor, gente. Esse aqui eu ganhei. Lindo, né? Eu achei bem mais bonito que o abóbora. Eu gostei muito mais, não vou mentir. A abóbora tá bonito, entendeu? Tá bem bonito, mas esse daí realmente me encantou. E ele veio aqui para casa, veio morar comigo. Tô pensando em fazer, não sei ainda o que é que eu tô pensando em fazer, mas eu vou fazer. Não sei, vou. Tem sugestões aí para mim? Se tiver, eu aceito, gente. Aqui tem algumas peças rosas. Agora vamos para a minha cor. Não, ainda não é aqui. Aqui é inox. E a mulher ajeitando ainda a loja para abrir, que a loja ainda estava fechada para gente. E eu filmando, e ela perguntou se tinha algum problema dela ficar arrumando a loja. Eu digo, não, de maneira nenhuma. Olha, essa daqui. Eu gostaria que todas as minhas peças fossem dessa cor. Aqui eles chamam de azul cinza, tá? Aqui na Holanda é conhecido como azul cinza. Eu não, chama-se de chambray, né? O nome oficial dela na Le Creuset é chambray. Eu sou apaixonada. Vou aproveitar aqui e começar a me despedir de vocês, mostrando a minha louça predileta, a minha cor predileta da Le Creuset atualmente. E agradecendo a vocês todos por tudo, tudo que vocês têm feito por nós, pelo canal. Obrigada por estarem compartilhando os nossos vídeos. Obrigada pelas inscrições de vocês. Sintam-se todos muito queridos, muito amados, muito abraçados. E venham visitar essa loja, vocês que moram aqui na Holanda. Vale a pena, gente. Tem coisas assim incríveis, incríveis. Vale a pena ver cada peça, sabe? É assim, é um colírio aos nossos olhos. E Le Creuset significa qualidade, né, gente? Então vale a pena investir em cada uma dessas peças. Se vocês não puderem começar de uma panela, comecem como eu comecei. Eu comecei com uma meleira e fui juntando mais de um ano dinheiro para comprar uma panela. E comprei. Ela tá aqui em casa. Deus abençoe a todos. Amo vocês demais. Não esqueçam do like, de compartilhar, de enviar o vídeo para amigos que gostam e que ainda vão se apaixonar pela Le Creuset. Beijos! Tchau!